Bom dia! Bem-vindos a mais um vlog aqui no canal. Hoje, terça-feira, eu vou começar este vlog da nossa semana, mostrando como é que vai ser os próximos dias por aqui. Vou gravar alguns dias pra vocês. A gente chegou ontem de viagem, eu não fiz mala nenhuma, só tô abrindo janela, arrumando cama. Vindo um cômodo por vez, né? Organizando. Então, eu vou começar agora com o banheiro. Mas eu ia começar, na verdade, mas eu acho que eu vou primeiro desfazer as malas que estão lá na sala. Porque daí eu consigo colocar já roupa pra lavar. E coloco também as coisas que estão aqui. Porque eu só tirei a necessaire ontem pra gente usar escova de dente, né? Desodorante. Mas tem todas as outras coisas na necessaire ainda. Então, eu vou fazer isso. Vamos lá? E é isso, gente. Começar este vlog da semana pra vocês. A gente levou esse bloquinho lá, ó, pra São Paulo. Daí eu tinha feito uma lista com as compras que a gente queria fazer, uma lista dos lugares na Avenida Paulista que a gente queria ir. E tinha começado uma lista do Ibirapuera, acabou que eu nem terminei a lista. O Ibirapuera é imenso, acho que a gente foi em uma rua só do Ibirapuera, não deu pra conhecer nada. E também tinha muita gente lá. Já tô com roupa lavando e tava aqui guardando o canguru da Alice. Ele é dessa marca aqui, gente, ó, Infante. A mesma marca do carrinho dela, inclusive até a mesma cor. A gente comprou no OLX. É uma dica muito boa aí para as mamães que às vezes não querem gastar muito. A gente comprou a cadeirinha dela de alimentação, o carrinho, o canguru, tudo pelo OLX. A gente procurava, via qual modelo a gente queria. E daí a gente ia no OLX pra ver. A gente via quanto que tava na loja, né? E depois a gente olhava no OLX. Daí a gente marcava com a pessoa, ia lá, via se a qualidade tava boa. E se tivesse ok, a gente comprava. Esse canguru aqui é do Nenê, né, filha? Ele é cento e pouco na loja. A gente pagou R$ 50 de uma moça. E valeu muito a pena. Daí eu tinha tirado, tava nessa mala aqui, que eu guardo alguns enxovais para um futuro baby, né? E daí tava nessa mala, eu tirei para levar, a gente usou com ela na Liberdade, foi muito bom. Até quando a gente foi na Paulista, a gente esqueceu de levar e depois eu me arrependi. Porque se tivesse levado, ela tinha usado na Paulista também. Porque a gente anda bastante lá, sabe? Daí é muito bom, assim, porque a Alice anda e anda super bem. Porém, eles não aguentam andar tanto quanto a gente. Então, isso aqui, ou um carrinho, ajuda bastante. Mas agora eu vou guardar de novo, porque eu vou guardar pro enxoval do Baby 2. Mas só pra deixar a dica aí, mamães que estão grávidas, que estão atrás, esse aqui é muito bom. Eu tive também o de tecido, né? Que é o. Esqueci o nome. Como é que é o nome, gente? Não é canguru. Mas vocês sabem, é aquele que é um tecido, né? Ele também era bem bom, eu usei algumas vezes, mas eu sempre tive receio de usar com bebê bem recém-nascido, mãe de primeira viagem, né? Eu ficava muito receosa. Mas esse aqui, que a Alice já tava maiorzinha, já tava mais pesadinha, já. Nossa, muito bom de usar. E eu acho que dá pra usar desde 0 meses, eu não tenho certeza. Mas é isso, só uma dica aleatória aqui no vlog para as mamães. Gente, tá um calor, olha eu. Eu sou friorente, estou de manga curta. E a menina quer ficar com essa roupa de girafa. Ela foi lá, pegou na gaveta, ficou tentando colocar, me pediu para colocar. Ela quer ficar andando com a roupa de girafa com esse calorão, filha. Não quer tirar? E agora eu tô aqui organizando as coisas já de banheiro. Já desfiz as necessárias. Esses aqui são produtos que eu guardo, que é tipo estoque. Aqui os produtos da Alice do dia a dia e tudo mais, os meus produtos de pele, essas coisas do dia a dia também. Nossos produtos do dia a dia, desodorante, escova. Gente, é tipo bagunçado, eu só coloco nas cestinhas. Esse aqui é o antialérgico da Alice que a gente levou na viagem, que era importante se ela tivesse alguma alergia, né? E daí eu coloco numa caixa de remédios que fica
fora de perigo, porque ele é de vidro, né, e é um medicamento, porque essa senhorita, ela já aprendeu a abrir esse armário, então eu tenho que deixar sempre a porta do banheiro trancada, fechada. Almocinho do dia de faxina e organização é macarrão, né? Fiz um macarrão com bacon, alho e ervilhas. Já vou desligar aqui, coloquei a salsinha, só esperar o Xande chegar. Fim de tarde de terça-feira. Eu tô com muita cara de que parece que é segunda. O sol tá se pondo lá, ó. E eu vim recolher a roupa, né? Desde eu quero aproveitar e mostrar pra vocês a horta e o chuchu pra ver o quanto cresceu. O que a Alice fez? O papá. É o papá, pessoal. Tá, e tá soprando porque tá quente? Você cozinhou? Estão servidos? Gente, olha o chuchu como cresceu. Olha isso, que enorme que já tá. Ai, tô com soluço. Eita, ali tem, ó. Formigas. Alô. Vamos botar alguma coisa para elas não virem aqui no nosso chuchu, né? Alô. Porque olha como ele cresceu já. Um chuchu, né, filha? Oh. E agora a horta, né? Olha o tamanho dessa hortinha. Tá enorme, gente. O coentro cresceu muito também. Tá enorme.
Gente, banho tomado, acabei de lavar o cabelo e eu vou aproveitar que a Alice está ali com o Xande pra te mostrar as comprinhas e alguns presentes que a gente fez lá. Não sei se eu falei nesse vlog ou no vlog anterior, mas a gente não comprou tudo que a gente, assim, pensava que a gente poderia comprar, né? É, a gente não foi na 25, né? A gente não achou muitas coisas na Liberdade, porque a gente não conseguiu ir em todas as lojinhas, assim, porque tava bem lotado. Então, assim, meta de compra não foi concluída. Mas tudo bem, a gente comprou algumas coisas legais que eu quero compartilhar. Tudo a gente comprou na Daiso. Vou compartilhar com vocês também alguns presentinhos que a gente ganhou das amigas que eu conheci lá em São Paulo. Deixa eu começar com um presente que eu ganhei da minha amiga Angélica. E a gente encontrou com eles muito fofos, muito queridos. Ela e o esposo. E ela me deu esse jogo de toalha, de louça. Gente, olha que cor linda. E eu amo xadrez, né? Sempre quis essas toalhas assim, xadrez. Ela trouxe pra mim. E pra Alice, olha a fofura. Eu já queria usar lá. Daí o Xande, não, tem que lavar. Mas a minha vontade era já de usar lá em São Paulo mesmo. Olha que linda. Essa aqui é amarelinha. E essa aqui, minha favorita. Olha isso, eu tava louca por camisetinhas assim pra ela usar com legging, com shortinho, sabe? Porque ela quase não tem nada pro verão. Então, os bodies dela manga curta, as roupinhas dela manga curta, é tudo ou 9 meses ou 12 meses. E ela já tá com 18, vai fazer 19 meses, né? Então, precisava trocar. Então, eu tava precisando, daí fiquei muito feliz que a Angélica nos presenteou com esse. Agora eu vou te mostrar da minha amiga Pri. E tô até fechado ainda. A Pri é um amor. Nossa, uma querida. Super me identifiquei com ela e com o jeito dela. Ela me deu, gente, Amor de Redenção. É, acho que o meu livro favorito, ou o meu segundo livro favorito. O primeiro também é da escritora, dessa escritora. Eu acho que o meu favorito é A Ponte de Heaven. E esse aqui, sem dúvida, é o meu segundo livro favorito da vida, que é Amor de Redenção, da Francine Rivers, não sei como é que se chama. Mas eu amo. Ai, ela me deixou uma dedicatória. Não aguento. Pri, muito obrigada, amiga. Dela comprou. E eu já li, porém eu não tinha. Uma vez eu comprei e a livraria cancelou a compra porque não tinha mais em estoque. Daí a Pri me presenteou. Amo. Daí ela presenteou também com esmaltes. Vocês sabem que eu estou a louca dos esmaltes. Quero estar sempre fazendo as unhas. Tô amando esse momento, assim, de cuidado, né? Inclusive, estou com um esmalte que aguentou São Paulo. Tá aqui firme e forte na minha unha. Ela me deu 3 cores lindas, ó. Amei. Um chaveirinho, que ela disse que é a cara do Xande, porque é militar. Xande já vai usar, porque até tá precisando de chaveiro mesmo. Marca texto, que vocês sabem que eu amo. Olha essas cores pastéis. Amei! Amei, amei. E eu tô querendo arrumar o escritório. Quando eu arrumar, eu vou mostrar pra vocês. Eu quero fazer um cantinho aqui, que eu vi uma inspiração no Pinterest. E eu quero deixar bem organizadinho, vou mostrar pra vocês. Daí, vou colocar. Ela mandou também lixas e palitinho, né, pra limpar a unha, o meu kit manicure. E mandou também uma cartinha. Ai, Pri. Ai, que lindo! Olha, personalizado com o nome dela. Ai, que lindo. Pri, depois eu vou ler. Hoje à noite eu já leio. E também mandou um livrinho de atividades pra Alice. E olha, é pra aprender as horas. Ela falou, Grace, é pra Alice aprender as horas. Pri, eu amei te conhecer. Muito, muito obrigada pelo carinho. Daí, gente, da minha amiga Cíntia, ela deu um kit de pano de prato e de luva, que eu amei, e é de girassol, e elas fazem parte de um grupo de amigas que se chama Amigas da Grace, e elas se chamam de girassol e tal, então ela mandou de girassol, eu achei muito fofa. Cíntia, queria muito ter te encontrado, a Cíntia, infelizmente eu não consegui conhecer, ela mora próximo de São Paulo, mas não é a cidade de São Paulo, né, então a gente não conseguiu se ver, mas quero muito te conhecer da próxima vez. Da Alê, e a Alê, ela faz coisa de EVA. Então ela arrasa nas coisas de EVA. Ela me deu esse bloquinho personalizado que ela fez de EVA. Olha que legal. Daí você abre assim, ó.
E tem. Amei pra eu fazer as minhas listas. Amiga, muito obrigada. E você é muito talentosa. Daí ela deu também para a Alice uma caderneta. Uma capa pra caderneta, né? Também personalizado em EVA. Essa meia que tá até sem o papel, porque a Alice já estava brincando. Ele tem um gatinho na ponta aqui, ó. Muito fofa. Eu tenho que colocar pra lavar, já vou colocar junto com as blusinhas. E ela também deu este daqui, deixa eu ver o que que é. Esse aqui é ponteira pra caneta ou lápis, eu acho. A minha, se o meu lado artesã não está errado, eu acho que é pra isso, pra fazer assim. Que fofo. Ela deu esse de flor, gente, tudo de EVA. Olha esse talento dela. Um de cacto. Meu Deus, que coisa mais fofa. Que coisa. Olha o pompom de EVA. Meu Deus. Ale, que talento. E esse aqui de livros. Professor. Ai, muito fofo. Já vou até deixar esse daqui, que combinou com o dourado, ó. Vou até deixar já, amei. E ela também deu marca páginas também de EVA. Olha que lindo, gente. Pra você marcar o livro, você coloca assim, ó. Já vou usar esse aqui de cactos. Depois já mostro pra vocês ele lá. E ela também deu um de vestidinho. Esse aqui é com elástico, ó. Muito fofo, amiga. Muito obrigada. Ela também deu desenhos pra Alice colorir e lápis. Mas a Alice já usou. Inclusive, foi um entretenimento pra Alice lá no hotel. Muito legal. Meninas, muito obrigada. Nossa, foi, assim, muito gostoso conhecer vocês. E fez com que tudo isso se torne mais real, né? Inclusive, a Pri, ela chegou em mim e contou um pouco da história de como eu conheci ela, de como ela me conheceu, né? Na internet. E foi, assim, muito emocionante, porque parece que foi Deus me falando, assim, do meu propósito, sabe? Então, eu fico muito feliz. Nada é sobre mim, né? É tudo sobre ele. E eu nunca quero que seja sobre mim. Então, agora deixa eu te mostrar as comprinhas que a gente fez. É, essa bolsinha pra Alice, a gente comprou numa lojinha, lá numa galeria da Liberdade. Eu não sei, não marquei o nome da loja. Mas, gente, aquelas galerias, tipo os shoppings que tem, assim, na Liberdade, é meio que o preço tudo tabelado. Então, as coisas têm todas o mesmo preço, assim. Então, nem vou dizer loja pra vocês, até porque eu não anotei, né? Mas, assim, era tudo o mesmo preço. Eram todos os mesmos produtos e você ia perguntando, era todos o mesmo preço. Daí eu quase que eu não comprei, porque a gente ia deixar pra ir segunda-feira na 25 e ver na 25, né? Mas daí no final a gente assim, será que a gente vai na 25? Se aqui já tá cheio, imagina 25. Daí a gente decidiu não ir na 25, deu assim, ah, então eu vou lá comprar a bolsa pra ela, porque a Alice tá numa fase que ela tá amando essas bolsinhas. A gente comprou essa aqui que tem estampa de dinossauro. Olha isso, gente. Não dá, né? E daí aqui, ó, tá até os lápis de cor. Ela coloca tudo nessa bolsa. Ela colocou um lacinho de cabelo e os giz de cera que a Lê deu pra ela colorir os desenhos. Tá aqui dentro da bolsinha dela. Então essa aqui já foi uma das comprinhas. Foi na Miniso e a gente comprou um infusor de chá. A gente queria comprar uma chaleira com infusor de chá, porém a gente ficou com medo de não caber, porque a gente já foi com a mala assim bem na estica, sabe? Em tamanho, não foi nem no peso, o peso caberia, mas no tamanho a gente ficou com receio. Então a gente comprou só o infusor e assim, ele tava R$11,99, só que chegou no caixa e teve 40% de desconto. Tava a loja toda, eu acho, com 40% de desconto. Então esse aqui, daí você coloca o chá aqui dentro, né, pra fazer a infusão. Muito legalzinho, e foi nessa loja aqui, ó, Miniso. Inclusive essa loja tem aqui em Balneário, pra quem é de Santa Catarina. O resto, tudo foi na Daiso. A Daiso, infelizmente, não tem em Santa Catarina ainda. Gostaria muito que tivesse, porque assim, amei. Gente do céu, de tudo que eu fui, de todas as lojas que a gente foi lá na Liberdade, a Daiso foi a melhor. É assim, de enlouquecer, eles têm umas coisas muito diferentes e o preço é muito bom. Inclusive, eu vou mostrar um biscoitinho pra vocês que a gente comprou, que eu queria muito provar, que é o biscoito do Koala. Todo mundo fala desse biscoito do Koala. E a gente olhou em várias lojas lá, tudo tava 13, 11, nos mercados coreanos, tudo lá tava esse preço. Quando a gente foi na Daiso, ele tava, se eu não me engano, R$6,99. Então, uma diferença grande de preço. Tudo a gente tem uma. É tudo escrito em japonês, sei lá qual é o idioma, eu acho que é japonês. Só que eles colocam
uma legenda, né, em português, então dá pra ver a validade, tudo certinho. Bom, o que que a gente comprou na Daiso? Eu comprei essa faixinha pra cabelo aqui. As meninas usam pra fazer maquiagem, né, mas a minha intenção é usar no cabelo da Alice quando eu não quero lavar o cabelo dela. Geralmente eu lavo um dia sim, um dia não. E daí os dias que eu não lavo, eu acabo molhando sem querer, então tem que secar tudo. Então a gente comprou esse daqui porque o cabelo dela já tá grande, né. Então os dias que eu não quero lavar é meio complicado pra conseguir lavar o corpo, o rosto, o corpo sem lavar o cabelo. Daí esse aqui eu acho que a gente acha que vai ajudar porque vai segurar. Se não, eu uso também pra fazer maquiagem, pra passar meu creme no rosto, né? Se não der, não funcionar pra ela, funciona pra mim. Foi R$9,90 lá na Daiso. Daí também comprei esse daqui que eu queria muito, que é a forma de silicone. E esse daqui, ó, tá vendo que parece que é vários mini pudim? Olha que fofinho. É aquelas forminhas com um negocinho no meio. Tinha vários desenhos e tal. Até pensei, tinha umas da Disney. Eu pensei em comprar uma assim, que tivesse um bonequinho da Disney. Mas a Alice não vê essas coisas. Então ela não entende ainda que é personagem, né? Então assim, ah, então eu vou comprar essa que parece uns mini bolinhos. Eu acho que vai ficar legal. E eu gosto de fazer mini pão de queijo. Ou aquela panquequinha de banana ou de maçã. E daí eu gosto de colocar assim, forminhas individuais pra ela. Acho que vai ficar bem legal. Esse mini caderninho que tem... Ah, essa aqui foi R$20,99. Esse daqui foi R$9,99, a gente comprou pra ele. As folhas são pautadas e é com capinha de couro, olha que legal. Daí aqui no canto dá pra colocar uma caneta, sabe? Achei muito lindo, ele era louco por um caderninho desse e lá tava com preço bem bom. R$9,99. A gente tinha visto na internet as meninas que compraram, eu queria muito comprar... Ziploc de desenho, olha, esse aqui, como é que é o nome dele? É o Bambi, né, eu acho. Mas assim, tinha vários, não tinha só assim de personagem, tinha vários modelos, sabe? Mas esse aqui eu gostei do tamanho, então eu não comprei nem só pelo personagem, porque como eu falei, a Alice não entende ainda, né? Mas eu comprei pelo tamanho, eu achei o tamanho muito bom. Aí quero mostrar pra vocês, vou até abrir. Vem vários, eu paguei R$9,99 e vem vários, ó. E por que eu comprei? Pra levar, às vezes eu quero levar um biscoito, quero levar uva, algo assim. E levar os potinhos de vidro, a Alice quer pegar a coisa na mão pra comer do saco ela, do pote ela. E o potinho de vidro é perigoso. E o de plástico ocupa muito espaço na bolsa, sabe? Então esses aqui ocupam pouco espaço, ó, pra gente levar lanchinhos pra ela. Então é bem legal porque ele, ó, super trava. Então gostei bastante, comprei esse daqui pra ela, ó. Tem vários. Vou ter comprado mais um. Eu acho que o resto é só comida, vamos ver. Essa balinha aqui de limão, pra provar. Daí compramos também esse aqui que é chiclazinho, também pra provar. Ele vem em vários sabores, vem em várias caixinhas e cada caixinha é um sabor. A gente comprou pra provar também. Daí compramos esse aqui, que são uns palitinhos de chocolate recheado. Na verdade é um palitinho com recheio de morango, mas tinha de chocolate também. Tudo na Daiso, tá, gente? Os de koala, que eu falei pra vocês, que é esse daqui, ó. Esse aqui é o tal do biscoitinho de koala. Esse aqui é sabor chocolate, mas a gente comprou outros sabores também. Compramos o de morango. Tudo R$6,99, gente. E compramos... Ah, a gente só comprou esses dois sabores. Daí a gente também comprou... Ah, ó, e compramos o de chocolate branco também pra provar. Compramos esses três sabores. E por último, compramos essa balinha aqui, o que a gente comprou. É aquela bala de soda, sabe? Que meio que explode na boca... Daí a gente comprou essa aqui, é sabor morango, essa. Também tava lá no caixa, na promo. E é isso, gente. Isso que a gente comprou, isso que a gente gastou. Espero que vocês tenham gostado. Eu falei pra vocês que eu ia gravar o vlog da semana, né? Mas eu acho que esse vlog só de hoje já ficou muito longo, mostrando as compras pra vocês as coisas. Então amanhã eu começo um vlog e gravo o restante todo da semana pra vocês, tá? Mas eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar agora um pouquinho da nossa volta, né? De como foi esse primeiro dia em casa, matando a saudade das nossas coisas, da nossa casa e também as comprinhas que a gente fez lá. Um beijo enorme, que Deus te abençoe e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!